Você vive com o corpo sempre em alerta, mesmo quando tenta descansar? Deita na cama, mas não relaxa, o coração continua acelerado, os músculos parecem travados, a mente não desliga. A dor aparece do nada, no estômago, na cabeça, no peito. E você já fez exame, tomou remédio, mudou a alimentação. Por um tempo, melhora. Depois, tudo volta. É como se o corpo não soubesse mais o que é descansar. Como se ele estivesse preso num modo sobrevivência, mesmo quando a ameaça já passou. E a pergunta começa a martelar por dentro: será que tem algo errado comigo? E se eu te dissesse que talvez não seja o seu corpo que está doente? Talvez seja ele que esteja tentando te proteger. Talvez ele esteja fazendo o que a sua mente não conseguiu dar conta: segurar tudo que você não pôde sentir. Quando a dor não encontra palavra, ela encontra caminho pelo corpo. E o que não sai em forma de choro, desaba em forma de sintoma. Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais um episódio do Dominando as Suas Emoções. Eu sou a Vivi Bantim, psicóloga e neuropsicóloga, e hoje vamos falar sobre como as dores emocionais podem se transformar em sintomas físicos. Enxaqueca, gastrite, dor no peito, cansaço extremo, tensão no pescoço, insônia, intestino desregulado, bruxismo, tontura, pigarro constante. Talvez você esteja convivendo com algum desses sintomas e talvez até hoje tenha acreditado que o problema era apenas físico. Mas e se o seu corpo estiver apenas fazendo aquilo que você precisou aprender cedo demais? Aguentar firme, continuar funcionando, mesmo quando está desmoronando por dentro. Hoje vamos falar sobre somatização, um processo real, legítimo, onde emoções não expressadas, traumas antigos e sobrecarga mental acabam ocupando o único espaço que ainda está disponível: o seu corpo. E eu te convido a ficar comigo até o final desse episódio, porque talvez você finalmente entenda porque nada do que você tentou até hoje resolveu de verdade. Talvez o que você viveu e engoliu esteja pedindo um outro tipo de cuidado. Vamos começar por algo que muita gente sente, mas pouca gente entende: enxaqueca que aparece só em dias de pressão. Você pode até já ter ouvido que tem predisposição à enxaqueca. E sim, há fatores genéticos, hormonais, alimentares. Mas pare por um instante e observe. Ela aparece quando você está tranquila ou quando está no limite? Quando tudo está sob controle ou quando você está se cobrando, sendo cobrada, correndo contra o tempo, tentando dar conta de tudo? A enxaqueca emocional não é só uma dor de cabeça comum, ela é uma resposta neurológica a um estado de estresse intenso e prolongado. Vamos entender o que acontece dentro de você. Quando você está sob pressão, seu cérebro entra em estado de hiperalerta. O sistema límbico, que regula emoções como medo, ansiedade e raiva, dispara sinais para o corpo se preparar para lutar ou fugir. O cortisol aumenta, a adrenalina circula, a musculatura contrai, inclusive os músculos da face, pescoço e couro cabeludo. A circulação cerebral muda, a sensibilidade à luz, aos sons, aos cheiros se intensifica. E é nesse ponto que a dor aparece.
Mas antes da dor, o corpo deu sinais sutis, que talvez você tenha ignorado por costume. Você respirou mais curto o dia todo, seu maxilar ficou tenso, sua testa franziu por horas, você pulou refeições, se cobrou em silêncio, não pediu ajuda. Você tentou só mais um esforço. Até que o seu cérebro exausto aciona o botão de emergência, a dor. Porque a dor paralisa, a dor obriga a parar. É o corpo dizendo: se você não vai parar por amor, eu vou te parar pela dor. E isso não é fraqueza, não é invenção. É o seu sistema nervoso tentando proteger você do colapso. Agora eu vou te trazer algumas perguntas que eu também trago dentro dos meus atendimentos. Qual foi o contexto da sua última enxaqueca? O que você estava vivendo nos dias que antecederam? Que emoções você engoliu? Que conversas você evitou? O que você exigiu de si mesma que ultrapassava seus limites reais? Pensa sobre isso, escreve sobre isso. Um outro sintoma importante: gastrite que queima em dias difíceis. O estômago é mais do que um órgão digestivo. Ele é também um espelho emocional. Existe um eixo que conecta diretamente o cérebro ao intestino. E quando você está ansiosa, com raiva, com medo ou sobrecarregada emocionalmente, esse eixo ele é ativado. O cérebro entende que há um perigo e, para se preparar, altera a produção de substâncias no estômago, como o ácido clorídrico. E o que acontece? Aquela queimação, aquela dor no plexo solar, o enjoo sem explicação. Agora, pare e observe. E essas perguntas eu também trago nos meus atendimentos. Em quais momentos essa dor aparece? Você estava prestes a ter uma conversa difícil? Estava sentindo que ia falhar com alguém? Estava engolindo mais uma situação para manter a paz? Nem sempre é o que você come que te faz mal. Às vezes, é o que você não consegue digerir emocionalmente. Um outro sintoma muito comum é uma dor no peito, que parece infarto, mas é ansiedade. Você sente o peito apertado, o coração acelerado, o ar faltando. Vai ao médico achando que é infarto. Mas os exames dizem: está tudo bem. Por fora, sim. Mas e por dentro? O que está acontecendo é uma ativação intensa do sistema nervoso autônomo, especialmente o simpático, aquele que prepara seu corpo para reagir ao perigo. Mesmo que não haja perigo real, o cérebro lê a sobrecarga emocional como uma ameaça. E aí você entra em estado de alarme. Seu corpo acelera, o peito aperta, você se sente fora do próprio eixo. Reflita, se questione. Isso acontece em momentos de medo, cobrança, expectativa? Você está segurando algo muito grande, sozinha? Às vezes o peito aperta porque você está tentando conter um mundo inteiro dentro de si. Mais um outro sintoma: cansaço crônico sem explicação médica. Você dorme, mas não acorda bem. Tudo parece exigir energia que você não tem. Já fez todos os exames e nada, mas seu corpo continua pedindo pausa. O cansaço emocional crônico acontece quando o sistema nervoso
vive em hipervigilância constante. Você nunca relaxa de verdade, nem dormindo. E sabe o que mais cansa? Se manter forte o tempo todo. Fingir que está tudo bem. Se responsabilizar por tudo e todos. Mas se pergunte: quantas pausas reais você faz no seu dia? Em que momento você sente que pode ser cuidada? O seu corpo não está fraco, ele só está cansado de ser ignorado. Um outro sintoma muito comum é a tensão no pescoço e nos ombros. Sabe aquela dor que parece carregar o mundo? Porque na prática você carrega mesmo. Emoções como medo, raiva contida e sobrecarga se acumulam na musculatura, especialmente no pescoço e ombros, como uma armadura invisível. Neurologicamente, essa tensão acontece porque seu corpo interpreta que precisa estar em estado de defesa. Os músculos se contraem para proteger, mas quando isso acontecer, se pergunte: o que você está tentando sustentar sozinha? Que responsabilidade você não consegue mais carregar? A dor nos ombros pode ser o seu corpo gritando: isso não é só seu. Outro sintoma muito comum é o bruxismo e a tensão no maxilar. Você aperta os dentes à noite ou durante o dia, sem perceber. É o seu corpo tentando controlar o que você precisou segurar com força demais. O bruxismo é uma resposta involuntária a um estado de tensão emocional acumulada. Você prende a raiva, prende o choro, prende a fala. E quando não pode soltar, o maxilar aperta. Então reflita com carinho. O que você queria ter dito, mas se calou? O que você engole todos os dias para evitar conflito? Seu maxilar sabe o peso de cada palavra não dita. Outro sintoma que repercute muito é a insônia. Você deita, mas o corpo não desliga. A mente gira, se preocupa, antecipa. É como se dormir fosse um risco, porque exige entrega. A insônia emocional está ligada ao aumento da atividade cortical, à liberação de cortisol em horários irregulares e à dificuldade de desligar o estado de alerta. Então, pergunte-se: o que você tem medo de perder controle? Em que momento do dia você se permite simplesmente estar? Talvez sua mente só esteja pedindo um espaço seguro onde possa descansar em paz. Esse sintoma já escutei muita queixa. Intestino alterado, solto demais ou travado demais. Você sente tudo por dentro. Seu intestino, também chamado de segundo cérebro, tem milhões de neurônios e responde diretamente ao seu estado emocional. Quando você está ansiosa, seu corpo ativa o sistema simpático. A digestão desacelera ou acelera. O peristaltismo muda. É a ansiedade se expressando de forma visceral. Agora observe, em quais situações seu intestino reage primeiro? Que emoções você não está conseguindo processar? Às vezes, seu intestino está tentando expulsar o que sua consciência não consegue. Para além desses sintomas, é comum também a tontura emocional. Você está em pé, mas sente que vai cair.
O mundo gira, não é labirintite, nem fraqueza. É o seu sistema nervoso tentando te proteger. Diante de um estresse intenso, o cérebro pode reagir com desconexão temporária, como um mecanismo de escape. A tontura aparece como se o corpo dissesse: preciso sair dessa situação agora. Então reflita: que situação te deixa completamente sem chão? Você tem se sentido emocionalmente segura? A tontura não é descontrole, é autoproteção. Mais um sintoma é o pigarro constante, aquele nó na garganta. Você limpa a garganta com frequência, tem uma sensação de aperto, mas você não está resfriada. É só aquilo que não foi dito tentando sair. A emoção reprimida cria tensão nos músculos da faringe e laringe, gerando desconforto, pigarro e bloqueio. Agora se pergunte: o que você cala por medo de magoar? Que verdade você engoliu por tempo demais? Às vezes, o nó na garganta é o seu corpo pedindo permissão para dizer o que sente. Agora que a gente passou por esses sintomas todos, é importante dar um passo mais fundo, ir além do que o corpo sente e começar a se perguntar: de onde tudo isso vem? A resposta muitas vezes está em lugares que ninguém olhou, na história que você viveu, nas coisas que você aprendeu cedo demais, nas emoções que você precisou engolir, ainda criança. Vamos falar da origem invisível dessas dores. A repressão emocional, o trauma silencioso e o estresse crônico acumulado ao longo da vida. Sabe aquela pessoa que nunca pôde descansar de verdade? Que cresceu ouvindo: engole o choro, você é forte, não faz drama, ninguém gosta de gente sensível demais. Que aprendeu que mostrar dor era fraqueza, que sentir medo era ridículo, que falar sobre sentimentos era coisa de gente mimada. Essa pessoa talvez seja você. E talvez você tenha aprendido a ser forte tão cedo, que agora nem sabe mais como pedir colo. Te ensinaram a se calar para não incomodar, a sorrir mesmo doendo, a não demonstrar fraqueza. E sem perceber, você foi acumulando mágoas não faladas, frustrações não digeridas, raivas que engoliu para evitar briga, tristezas que varreu para debaixo do tapete. E o que você não pôde sentir, o corpo sentiu por você. E eu quero abrir aqui um parêntese, especialmente para falar sobre a frustração, porque ela também tem um papel enorme nesse corpo em alerta. E muitas vezes a gente nem percebe que está frustrada, só sente o peso. Frustração é o nome daquela sensação que vem quando você faz tudo certo e mesmo assim não dá certo. Quando você se doa, mas não é reconhecida. Quando você se esforça, mas o outro não vê. Quando você espera e ninguém vem. É uma mistura de decepção, impotência e raiva engolida. E o que você faz com tudo isso? Quase sempre engole de novo. Frustração é uma emoção que costuma ficar entalada, porque às vezes você sente que nem tem o direito de se frustrar. Você mesma se convence: ah, mas tem gente passando por coisa pior. Eu devia estar grata. Não é tão grave assim. E pronto, reprime. Mas deixa eu te dizer uma coisa com todo carinho.
frustração reprimida é uma bomba silenciosa. Ela vai se acumulando em forma de tensão, de irritabilidade, de sensação de estar sempre no limite, e sabe onde ela estoura? No corpo. E eu mesma tenho uma história para compartilhar sobre isso. Durante um período da minha vida, comecei a ter infecções urinárias recorrentes. Fazia o tratamento com antibióticos, seguia todas as orientações médicas, tomava água, cuidava da alimentação e por um tempo melhorava. Mas era só passar algumas semanas, às vezes dias, e lá estava de volta. A ardência, a urgência, o desconforto. Fiz todos os exames, culturas, ultrassom, avaliação ginecológica, urológica, e nada explicava a recorrência daquele quadro. E foi só na terapia, ainda na época da faculdade, que uma pergunta mudou tudo. Você já percebeu um padrão nesses quadros? Foi como se uma cortina se abrisse. Porque quando eu comecei a olhar com mais atenção, percebi que essas infecções aconteciam sempre em momentos de muita cobrança emocional. E mais do que isso, em momentos onde eu me sentia pressionada a ser algo que não conseguia ou não queria ser. Depois de cuidar disso, com respeito, gentileza e atenção, eu não tive mais. A infecção simplesmente não voltou por longos 10 anos, até a minha gestação. Na gravidez, mais uma vez, eu me vi no lugar de quem se cobrava demais. E, de novo, a infecção apareceu. Foi como se o corpo dissesse: você está repetindo o padrão. E eu precisei olhar para isso mais uma vez. Foi só lá pelo segundo episódio de infecção que eu me dei conta. Eu estava me exigindo num nível que não era humano. Trabalhei isso com consciência, com cuidado, e a infecção foi embora. É a força da somatização. Ela não inventa, ela só revela o que está oculto. Ela mostra no corpo aquilo que ainda está pedindo um lugar para ser sentido. E se você também sente que vive sendo cobrada, por dentro ou por fora, se você convive com sintomas que vão e voltam como se estivessem tentando te dizer algo, talvez seja a hora de fazer como eu fiz: parar, ouvir, cuidar. Porque o seu corpo não está contra você. Ele está ao seu lado, tentando te proteger de tudo aquilo que um dia te exigiu demais. O nosso cérebro é plástico, adaptável e também muito protetor. Quando você passa por situações dolorosas e não pode expressar, o sistema nervoso tenta lidar do jeito que dá, muitas vezes anestesiando emoções, colocando para baixo da consciência. Só que isso não some, fica ali, como um ruído de fundo, ativando silenciosamente seu sistema de alerta. E o que começa com um susto mal processado pode virar hipervigilância. O que começa com um luto sem espaço para ser vivido pode virar dor crônica. O que começa com uma infância onde você teve que ser adulto pode virar um corpo que não sabe mais descansar. Essas experiências moldam a forma como o seu sistema nervoso responde ao mundo. A criança que aprendeu a não demonstrar o que sente vira o adulto que vive com o corpo em estado de alerta, mesmo quando não há ameaça real. Ela vive tensa, com medo de errar, sempre tentando prever o que pode dar errado. E tudo isso sem perceber, porque se acostumou a viver em estado de sobrevivência. E o corpo, que é sábio, grita. Grita em forma de dor de cabeça, de queimação, de taquicardia,
Grita no intestino, na garganta, no sono. Grita porque aprendeu que é o único canal permitido para a dor aparecer. Porque você não aprendeu a falar sobre o que sentia, mas ninguém disse que o corpo falaria por você. Talvez você ache que já superou, que já passou, mas o corpo não esquece. O corpo guarda até aquilo que a mente apagou. E a boa notícia é, aquilo que foi aprendido também pode ser refeito. O corpo que viveu anos em alerta também pode aprender a relaxar, mas não por atalhos, e sim com presença, escuta e um caminho real de cura. Esse caminho real de cura começa quando você escolhe olhar de verdade para o que sente, sem minimizar, sem racionalizar, sem empurrar para depois. E é aí que entra o poder do processo terapêutico. A terapia oferece um espaço seguro onde você pode, pela primeira vez, colocar em palavras aquilo que passou anos engolindo. Onde você pode organizar aos poucos o emaranhado de experiências, pensamentos e emoções que vêm pesando no seu corpo. E isso tem um impacto direto na forma como o seu cérebro e o seu sistema nervoso funcionam. Porque quando você fala sobre aquilo que doeu, aquilo que ficou preso, você começa a liberar a sua mente do trabalho de esconder e seu corpo do peso de carregar. E junto com essa escuta, com esse acolhimento profundo, vem a reestruturação cognitiva, que é uma parte importante que eu trago no meu processo terapêutico. A reestruturação cognitiva é um conjunto de ferramentas que te ajuda a revisar crenças e padrões de pensamentos automáticos que muitas vezes estão na raiz da sua ansiedade, da sua culpa, da sua autocobrança. Sabe quando você pensa, eu não posso errar, tenho que dar conta de tudo, se eu não for perfeita vão me rejeitar? Esses pensamentos não aparecem à toa. Eles foram formados lá atrás, em contextos onde talvez você realmente precisasse se proteger ou agradar para ser aceita. Mas hoje, esses pensamentos viraram gatilhos automáticos que mantêm o seu corpo em alerta. E quando a mente vive nesse estado, o corpo acompanha. Na terapia, você começa a questionar esses pensamentos com cuidado. Será que eu preciso dar conta de tudo? De onde vem essa ideia de que ser vulnerável é errado? Será que essa expectativa que me faz sofrer é mesmo minha? Ou de alguém que projetou isso em mim lá atrás? Esse processo é profundo, mas incrivelmente libertador. Porque ao mudar o que você acredita sobre si mesma, sobre o mundo, sobre o seu valor, você muda a forma como o seu corpo responde à vida. O sistema nervoso começa a sair do modo sobrevivência e entra no modo presença. Você aprende a respirar sem culpa, a descansar sem se justificar, a dizer não sem medo de ser rejeitada, a pedir ajuda sem se sentir fraca, a sentir e expressar o que realmente está aí dentro. E o mais lindo é que, com o tempo, o seu corpo aprende que está seguro. A insônia diminui, a dor cede, a tensão dá espaço para o alívio, porque o corpo só quer isso, saber que você está cuidando dele com verdade. Por isso, se hoje você se vê nesse ciclo de sintomas que não passam, se já fez de tudo, mas ainda sente que algo te prende, eu quero te dizer com todo carinho, talvez o seu caminho de cura
não esteja em mais um exame, mais uma dieta, mais um suplemento. Talvez ele esteja no silêncio que você não pôde quebrar, na frustração que você não soube nomear, na tristeza que ficou presa na garganta e que agora está pedindo espaço. O seu corpo fala, porque você não nasceu para viver em alerta o tempo todo. Você nasceu para viver com leveza, com espaço interno, com liberdade de ser quem é, sem que isso custe a sua saúde. A somatização não é o fim da linha. Ela pode ser um convite à reconstrução de dentro para fora. Obrigada por estar aqui comigo em mais um episódio. E se fez sentido para você, compartilha com quem precisa ouvir isso hoje. E se quiser, me conta lá no Instagram, no meu perfil Vivi Bantim, como te tocou esse episódio. Toda segunda-feira no seu play favorito e no meu canal do YouTube, podcast Dominando Suas Emoções. Se você ainda não me segue por lá, passa a seguir para ajudar o canal a crescer. Obrigada por estar aqui e fazer parte desse processo. Nos encontramos no próximo episódio, onde continuaremos explorando o universo das emoções. Lembre-se, você está na central de controle da sua divertida mente. Até lá!